E bom, galera, o negócio é o seguinte: acabei de sair de casa, gemi tensão aqui, chavosa, chaveando tudo no kickshift. Ai, ai, hoje o negócio tá quente. Tá quente, hein? Ó, ó. Tá, pega. Deixa eu quentar um pouco o facho aqui, senão não é se mata. Essa moto é muito forte. Ó, ó, ó. Só no acelerador doido. O negócio levanta 120 por hora. Vai entender. Vai entender o que que se passa na cabeça de uma moto dessa. Mano, microfone tá quase dentro da minha boca aqui, ó. Microfone da GoPro. Tá dentro da minha boca. Se vocês escutarem minha goela, a culpa é do microfone. Ó, pra vocês verem como que tá quente hoje, ó. Vou ligar aqui, ó. É, minha moto mostra a temperatura, rapaz. Eita, pega, segura, filho. Deixa eu segurar aqui nesse negócio aqui, porque o negócio anda. Ai, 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 bebê. Calma, neném. Calma aí, filho. Calma aí. Ó, apertar aqui, ó. O motor tá 79 graus. E o ar 28. Eita, pega. Tá quente, hein, mano. Caramba, que tá quente, hein, tio. Hoje o negócio tá quente, hein, mano. 28 graus. Não é brincadeira, não. Bom, mas é o seguinte, vamos parar aqui no lago aqui, tá ligado? Esperar o Danilo me avisar aí a hora que ele vai ficar pronto pra mim ir lá buscar ele, pra gente ir lá resolver os BO, tá ligado? Então enquanto isso, vamos sentar aqui nesse lago aqui, vamos tomar um caldo de cana bem de boa, enquanto o nosso amigo Danilo não fica pronto. E vral, né? O negócio que tá berrando, né, mano? Depois que a gente trocou o escape, o bagulho ficou chave. O bagulho ficou chavoso, filho, depois que trocou o escape. Motoca virou outra, monstro. O negócio ficou bruto. Ficou brutão, tá ligado? Mas é o seguinte, quando você tá aqui, ó, nesse negocinho aqui, não façam isso em casa. Vocês podem levar a multa se vocês fazerem isso em casa. Então não façam, tá ligado? Não façam. Ó. Na trocadinha de marcha o negócio chega a pipocar, filho. O negócio chega a pipocar na trocadinha de marcha. Bom, só não sei onde que eu vou parar aqui, tá ligado? Preciso deixar um lugar pra mim parar. Vai tomar um caldo de cana, tem um aqui atrás, mas acho que aqui não, né? E bom, que tá rolando ali no meio ali? Olha lá, tem um casal ali, mano, tá fazendo as coisas? Eu, hein? Eu, hein? Ai, ai, ai. Bom, vamos fazer o seguinte. Vamos parar aqui. Parar aqui pra nós tomar um caldinho de cana. Enquanto nosso amigo não fica pronto. Nossa senhora, chegou a pipocar ali. O negócio aqui é bonito, filho. O negócio aqui é bonito de ouvir. Ai, ai. Olha lá pra você, tá calor. Bom. Opa! Dá um caldo desse pequeno aí pra mim, esse 300 aí. Opa, obrigado, hein? Oi? Você é o Mike? Oi, sou? Aquele do YouTube? É, eu. Meu, não acredito que é você! Minha Nossa Senhora! Meu, eu vejo todos os seus vídeos. Posso sentar? Dá um Sério? Oi? Sim. Você parou pra tomar caldo de cana? É, né? Você tava gravando? Tava gravando? Não. Tava gravando de moto, né? Mas agora não tô, não. É, ai, que você mora por aqui? Mais ou menos. Mais ou menos. Nossa, eu adoro esse lugar. Eu sempre vim aqui, porque eu tava correndo, né? É. Como você pode ver. Aí eu sempre venho correr aqui, porque eu adoro ficar vendo esses prédios, o lago. Nossa, isso aqui pra mim, meu. Eu sempre venho aqui. Quando tenho tempo, eu sempre tô aqui. Então você mora por aqui, né? Vem direto aqui, então. Vem direto aqui. Eu adoro. Eu nunca vi você por aqui. E é que eu venho aqui direto, você né? Você nunca me viu aqui? Nossa, olha que não me vê. É difícil, hein? Ah, mais ou menos, olha né? Olha que é difícil, hein? Ai, para. Mais ou menos. Não precisa ser tímido, não.
É. Meu, nossa, mas pra morar aqui você deve ganhar um dinheiro, hein? Ah, não é assim também não. Ah, é. Ah, é. É que você tem muita visualização. Quanto que você ganha por visualização? Sabe que eu não sei? Ai, mentira! Não sei. Você tá fazendo a tímida pra mim, mentira! Eu tava olhando esses dias aí no, na internet, eu vi falando que quem ganha, assim, quem tem muita visualização no YouTube tira facinho uns 200 mil por mês. Assim, caramba! Facinho! Facinho! Nossa, tô tava vendo, fácil, tava um youtuber lá, tava falando, tava vendo. Tamo mentindo. Ah, você deve tirar bem mais que isso pra comprar essas motos, esses carros. É com essa moto aqui que você tá? Uhum. Nossa, essa é MT, né? Uhum. Eu adoro ela. Gosta? Adoro, sim. Nossa, eu queria muito, assim, tipo, cair nos seus vídeos lá, só pra poder dar um rolê nessa moto. Dar um rolê nessa moto. É que se você aparecer, só ia saber, né, que é você. Mas, nossa, adoraria dar um rolê nessa moto. Faria de tudo pra dar um rolê nessa moto. Quantos anos você tem? Eu tenho 21. 21? 21. Ai, Rebeca, meu nome. Rebeca. Eu prazer. Sou Rebeca. Rebeca, eu trabalho como modelo. Você não viu? Você nunca me viu? Você não viu meu rosto nunca? Não. Você aparece nos outdoor. É? É, de modelo. Eu faço de biquíni. De biquíni? Isso. Legal, hein? Só faço biquíni. Só trabalho com biquíni. Só biquíni? Só biquíni. É. Tentando aí, né? E você vem aqui direto? Ah, eu sempre tô aqui correndo. Quase todo dia. Então, é que eu gosto daqui, sabe? Que eu acho. Aqui me inspira. Me inspira pra aquilo que eu quero, sabe? Eu fico olhando essas casas. Às vezes eu sento aí no estado de cano. Eu fico só olhando essas casas, sonhando quando eu for comprar uma casa dessa. É, todo mundo quer ter uma casa dessa, né? Ai, não, mas eu vou ter uma casa. Não é muita dessa, grana, né? Não. Ai, é muito. Eu prefiro mais ter uma casa assim mais tranquila. Ah, assim. Não, me poupe. Nossa, você que tem dinheiro não quer comprar uma casa dessas? Se tivesse dinheiro, eu teria comprado umas três já dessas. Ah, mas não é assim, não. Ai, verdade. Verdade, eu teria comprado. Teria comprado? Teria. Aí eu quero, eu vou comprar. Eu vou comprar uma dessas, sabe onde? Em Nova York ainda. Em Nova York. Já viajou bastante? Ai, eu nunca, eu só fui pro Paraguai. Só pro Paraguai? Você foi pra fora? Ah, já fui pra Orlando uma vez. Orlando? Nossa, é. Orlando é Estados Unidos? É, Estados Unidos. Ai, nossa, os Estados Unidos estão chiques. É. Tão rico comprar em dólar. Nossa, acho muito chique. É legal lá. É legal? Você ia gostar. Ai, eu ia gostar mesmo. Me leva. Quem sabe, né, um dia, né? Ai, você podia me levar qualquer dia desses. Mas sabe, antes a gente... Mas tá difícil, eu não tô com dinheiro nem pra eu ir direito. Ai, mentira! Você ganhou... Eu aposto que com um vídeo você já compra uma viagem pros Estados Unidos. Com um vídeo? Com um vídeo. Meu louco. Ah, eu aposto que sim. Viu? Mas antes da gente ir pra Estados Unidos, a gente dá uma voltinha de moto. Você cismou mesmo, né? Ai, eu quero. Ai, é que eu gosto tanto dessa sua moto. Eu queria tanto dar uma volta. Você gosta da minha moto? Você mora aqui perto, você podia me mostrar onde que é a sua casa. Como que você gosta tanto da minha moto, assim? Ai, é que eu gosto de... É que assim, eu gosto de coisa que é rica, coisa que é de rico, sabe? A sua moto, ela parece ser tão cara e eu acho ela tão bonita. Não sei não, hein? Ela tem cara de ser cara. Você tá sem lance. Você tem cara de ser muito caro. Eu tenho cara de ser caro? Tem cara de ser caro. Como assim, meu Deus? É cara de gente que ganha dinheiro. Ai, pronto. É. Pô, por que você não me dá um caldo de cana também? Nossa, você tomou que me deu um golinho por causa de educação. Ai, que nem sem educação. Ixi, desculpa, já tava no finalzinho. Nossa, moço. Só sobrou o gelo. Moço, me dá um copinho, por favor. Ele vai pagar aqui, não tá, vou moço? Pagar, não vou pagar ele nada, não. Ele vai pagar sim, moço. Não vou pagar, não? Eu quero o copo grande, tá? Oh. O grande. Não vai dar de pequeno, não. Se tiver limão, pode colocar. Abacaxi pode colocar também. Eu não vou pagar nada, não? Vai pagar sim. Eu não tenho vou, dinheiro, não? Eu não trouxe nada. Você acha que tem dinheiro onde? Eu não trouxe nada, não. Você tem que limpar ali pro tiozinho ali. Ai, não vou limpar, não. Eu tenho dinheiro pro olho. Eu também não tenho dinheiro. Que feio. Mas o moço tá fazendo ali, ó. Então, quero ver o que você vai fazer. Quero ver o que você vai fazer pra pagar esse negócio, hã? Deixa sua moto de pagamento aqui ele. Ai, ai. Deixa eu acertar ali. Ah, não, você não vai embora, não. Eu tenho que ir, moço. Não dá pra não ficar. Mas você não tá com a moto antes? Mas você quer dar uma volta pra onde, pô? Ai, qualquer lugar. O meu povo tem que resolver. Suzinho. Você falou que você mora aqui perto. Fiquem pra mim esse que eu tomei aqui agora. Dinheiro? Ah, sei, troca esse aí pra mim. O dela? O dela se fosse eu não fazia, porque ela falou que eu vou pagar. Eu não vou pagar, não. Mas assim, você não vai me dar um carro
Eu vou fazer o quê? Nossa, eu sentei aqui e conversei com você. Você não vai me dar nada. Você tá interessada no meu dinheiro, você só fala de dinheiro. Nossa, eu não falei só de dinheiro, eu também falei de viagem, também falei de você, dos seus vídeos. Você quer dar uma volta? Eu quero. Você quer? Você nem pediu duas vezes. Quero muito. Então vamos. Sério? Vamos. Tiozinho, não precisa fazer o carro dela não, senão ela vai ter dinheiro pra pagar. Obrigada, moço. Moto, dá pro primeiro que passar. Gostou? Agora melhorou? Melhorou. E agora eu vou levar você pra onde? Então, você não falou que você mora aqui perto? A gente podia ir lá na sua casa, né? Lá em casa? É. Fazer o que lá em casa? Você podia me mostrar a sua casa, os seus carros. Eu queria tanto dar uma volta com aquele Audi. É. Nossa, o que que eu não daria pra aquele Audi? Mas quem sabe, né? Vamos lá? Tá. Eu tô muito feliz. Tá muito feliz? Você não tem medo não, né? É. Meu filho. É. Então sobe aí. Não tem medo de moto? Não tem medo. Eita. Oi? É. Eu acho que eu tenho medo sim, hein? Tá louco? Hã? Você achou bonito? Eu acho. Caô isso aí, hein? É? Ai, ai, ai. O que eu faço com isso aqui, mano? Não vou levar essa menina em casa não, velho. O menino só sabe falar de dinheiro, doido. Saber se não é uma pessoa querendo me roubar. Oi? Você falou alguma coisa pra mim? Não. Não? Ah, a gente tá indo dar uma volta aí, né? Você não queria dar uma volta? Hã? Não, eu moro pra cá, né? Moro ali perto do lago. Não dá no rolê aqui, ó. Mano, essa menina aqui tá estranha, velho. Você ainda tá com jeito de louca, velho. Ei, Laia. Meu Deus do céu, vou falar um negócio pra você, hein? Hã? Não entendi. Tá um pouquinho frio. Frio? Tá, só um pouquinho, né? Você tá... Tá frio ou você tá com... Não. Tá frio ou você tá sentindo frio porque tá de moto? Não, pode ir. Ai, ai. Vou fazer o seguinte, ó. Aí tá pegando um quebra-mola aqui, ó. Vamos pegar aqui, ó. Vamos dar um rolê aqui nessa vila. Sei lá, de repente, tipo, descer essa rua aqui, ó. Falando muito de dinheiro, eu não tô muito gostando não. Isso aqui tá com cara de coisa errada, essa mina. Tá cheirando coisa errada esse negócio. Tá cheirando coisa errada. Um zéinho aqui. Mas eu segui, já deixar ela aqui embaixo. Foda-se. Vou deixar essa mina aqui, eu não vou levar. Desce só um pouquinho, desce só um pouquinho. Tá dando problema na moto? Nossa, parece que tá, deixa eu só ver o negócio. Ai, meu Deus. Não, na verdade não tá dando problema na moto. Eu só queria ver uma coisa, sabe? O quê? Ah, não sei, antes da gente continuar nosso rolê, sabe? O quê? Antes da gente continuar dando uma volta, sabe? É que, né, parou aqui, eu só queria, sei lá, de repente você falou que tava tão interessado assim. Queria ver, sei lá, se você beija bem, não sei, sabe? Ai... Se eu beijar assim, a gente continua o rolê? Ah, eu acho que dá pra continuar, né? Ah, então tá bom. É. Aham. Uhum. Então, um beijo então. Você topa? Eu topo. Nossa, mas você me conhece há tão pouco tempo. Ah, mas não precisa conhecer. É. Você conhece depois do beijo. É, então tá. Então eu vou fazer o seguinte. Vou lá em casa escovar o dente, já eu volto aí. Vou lá em casa escovar o dente. É daí, interessante, não? Nossa, vai ficar aí mesmo. Só sabe falar de dinheiro, tchau, Juvenal.
Isso é uma cilada, Bino. Corre, moleque. Corre que isso é uma cilada, Bino. É louco, Bino. Chega falando... Eu acho que eu ganho 200 mil por mês. Você é louco, doidão? Você comendo dessa? Vaza, Mike 021. Vaza. Vaza daqui. Vaza daqui que você tem amor na vida, filho. Vaza que você tem amor na vida. Vem, bro. Só fui.